Ela é boa. Olha lá. Ô, oi. Eu quero saber onde é esse negócio aqui, ó. Deixa eu ver. É onde fica o Morro do Careca. Morro do Careca é lá. O Morro do Careca é ali, né? Morro do Careca é lá. Então, amigão, não sou nem daqui, eu não vou nem saber te explicar, hein, mano. Seus boca aberta, e tá me segurando aqui até agora. Fala logo o bagulho, eu não sei. Já chega num tom mais suave com nós, primeiramente. Eu já cheguei no tom, já abaixa o dedo aí pra nós, sabe? Oiê. Tudo bom, meninos? Beleza. Tudo bem? Boa. Beleza, prazer. Caminho Tornado. Tudo bom? Nossa, parece um grilo, né? Magrão, parece um gafanhoto. Vocês estão bem, quirodocas? Bem, graças a Deus. Fazendo o quê? Batendo papo. Nós é ali de Guanás, nós viu participar de um projeto aí na Love Funk. Ah, vocês vieram cantar, né? Um funk, né? Da hora. Ai, que legal. Meninos, eu não vou tomar muito tempo de vocês não, né? Tô meio que perdidão aqui. Avenida Munhoz, Lins de Munhoz, não sei. Tô perdidinho, não conheço nada aqui. Vixe, Munhoz. Então, amigão, não sou nem daqui, eu não vou nem saber te explicar, hein, mano. Seus boca aberta, e tá me segurando aqui até agora. Fala logo o bagulho, eu não sei. Já chega num tom mais suave com nós, primeiramente. Eu já cheguei no tom, já mesmo. abaixa o dedo aí pra nós, certo, parceiro? As ideias desse cara aqui. Não, querido. Tá vindo pedir informação num tom alto desse com nós? Mas aí, então você tem que só dar um tio. toque, pai. Então, eu não sei onde que é o bagulho. Nós não sabe, entendeu? Ah, é, né? Fechou, então. Tá bom, meninos. Obrigado, viu, vidas? Coração.